Suicídio é o ato intencional de matar a si mesmo. Sua causa mais comum é o transtorno mental ou psicológico, que pode incluir depressão, transtorno bipolar, esquizofrenia, alcoolismo e abuso de drogas. Setembro é o mês mundial de prevenção do suicídio. No Brasil, desde 2015, foi criada a campanha Setembro Amarelo. Conversamos com a embaixadora do Setembro Amarelo, em Santa Catarina, Mariana Franco. Olá, meu nome é Mariana Franco. Eu sou embaixadora do Setembro Amarelo aqui no estado de Santa Catarina. Eu quero agradecer muito pelo convite a gravar esse vídeo para o projeto Nossos Olhares. É um projeto que está crescendo muito no Brasil, tanto que ele está sendo reproduzido também na Inglaterra, no Reino Unido e também na Grécia. Parabenizo a Prefeitura de Itapeva por realizar esse projeto e dar continuidade a ele. E claro, a todos os alunos e alunas que contribuem para uma educação de equidade e de qualidade também aqui no nosso país. Bom, eu, como falei para vocês, sou embaixadora do Setembro Amarelo, e o Setembro Amarelo é um mês de prevenção ao suicídio e também a todo o debate da saúde mental. O símbolo do Setembro Amarelo, até eu coloquei aqui para vocês, é um laço em forma, um lacinho amarelo, tá? Que muitas pessoas utilizam também. Nas suas camisetas, nas suas roupas, a forma de divulgar e expor o Setembro Amarelo, que é um símbolo porque a pessoa que deu início ao mês do Setembro Amarelo, ela acabou se suicidando num automóvel que era de cor amarela, e então começou toda essa campanha. Aqui no Brasil, ela é distribuída em todos os estados, e ela é sempre pelo Conselho de Medicina brasileira e também pelo Conselho Regional de Psicologia, é sempre bastante enfatizado o debate, principalmente nas escolas, da questão da saúde mental, porque a saúde mental muitas vezes ela não é debatida e também não é incentivada a participação dos nossos jovens nos atendimentos psicológicos e também psiquiátricos, porque existe todo um tabu em cima disso, mas nós temos que naturalizar esses atendimentos e principalmente incentivar que os jovens procurem os atendimentos, porque é na população jovem brasileira onde estão os maiores casos de suicídio, muitas vezes motivado por questões quanto à sua orientação sexual, à sua identidade de gênero, ou a depressão, que é um fator que tem aumentado muito na população de jovens, assim como na população toda brasileira, né? E eu sempre colocava a depressão como algo muito pessoal, né? Uma vitimização, um drama da pessoa. A gente nunca debate a depressão de fato como ela é, e ela, no seu extremo, pode levar uma pessoa ao suicídio. Eu digo para vocês, caso conheçam alguma pessoa, tanto familiar, um amigo, vocês acreditam que essa pessoa está com depressão, está com outros sentimentos, né, um sofrimento muito grande, para ela procurar ajuda. Nunca tente resolver um problema de uma pessoa sozinha se você não tem toda a capacitação para você realizar esse atendimento. No Brasil, você pode fazer através dos CAPS, né, um atendimento gratuito e bastante de qualidade, que lá eles vão ter toda uma rede de psicólogos, de assistente social, de psiquiatra, para poder atender toda a fragilidade que essa pessoa está sentindo nesse momento. Eu agradeço muito a minha participação nesse vídeo para vocês, e fiquem bem, e eu fico à disposição para sempre quando vocês precisarem de mim. Um abraço bem fraterno para todo mundo. Um beijo. O Centro de Valorização da Vida, CVV, presta serviços voluntários e gratuitos de apoio emocional e prevenção do suicídio para todas as pessoas que querem e precisam conversar. Meu nome é Húngaro. Em 2009 eu me aposentei, me tornei voluntário do CVV em Sorocaba e até hoje estou lá. Estou gravando este vídeo para o projeto Nossos Olhares na Escola João Gilberto, em Itapeva, São Paulo. Um grupo de jovens preocupados com os índices de suicídio. Em 1962, após reuniões para saber o que poderiam fazer para minimizar aquela situação e aquelas dores de tantas pessoas acometidas pela tentativa ou propriamente pelo suicídio, fundaram o CVV. Hoje, o CVV tem 114 postos espalhados por todo o Brasil,
e atua com mais de 3.400 voluntários, fazendo atendimento de apoio emocional e prevenção ao suicídio. Desde 30 de junho de 2018, através de um acordo de cooperação técnica firmado com o Ministério da Saúde, todo o Brasil está interligado pelo telefone 188. Qualquer pessoa, de qualquer lugar do Brasil, pode fazer uma ligação gratuita para o CVV através desse telefone, 188, e pode ligar do seu telefone fixo, do seu celular ou do orelhão. Em todos os casos, não há custo para a ligação. E o voluntário que estiver de plantão irá atender. Portanto, você fará a ligação de qualquer lugar do Brasil e a ligação poderá cair também em qualquer lugar do Brasil, pois a ligação irá cair onde tiver um voluntário para atender. E este voluntário irá ouvir sem julgamentos, com compreensão, com respeito, com aceitação àquilo que você expuser durante a conversa que tiver com o voluntário. O que você falar para o voluntário do CVV ficará entre você e o voluntário que ouvir, uma vez que o CVV tem como pilar o anonimato das ligações e também o sigilo daqueles que o procuram. Para falar com o CVV, além do telefone 188, é possível, através do chat, através do e-mail, através de carta, ou mesmo pessoalmente, num dos postos onde temos instalações físicas. Caso você queira falar com o CVV de uma maneira diferente do telefone 188, basta acessar o nosso site www.cvv.org.br e ali você encontrará as outras formas e como acessá-las. Quem faz o atendimento de apoio emocional no CVV são somente voluntários. São voluntários que são previamente treinados para atender aqueles que nos procuram. Aqueles que, não tendo com quem conversar, ligam para o CVV para falar de suas dores, para conversar, enfim, para fazer o seu desabafo. Qual a importância de desabafar e ser ouvido? Quando você está incomodado com alguma coisa, tudo parece mais difícil. Você tenta, é como se a gente girasse em círculos. Na medida em que você se abre com alguém, na medida em que você fala do sofrimento pelo qual está passando, você faz uma narrativa daquilo e automaticamente passa a reorganizar, a ressignificar os sentimentos que levam à dor, que levam ao sofrimento. Desse modo, fica patente a importância de falar daquilo que está nos machucando como forma de que consigamos encontrar uma saída, que consigamos encontrar uma solução para aquilo que está nos fazendo sofrer. E tão importante quanto falar, que aliás a campanha do Setembro Amarelo tem como slogan "Falar é a melhor solução". E tão importante quanto falar é ouvir. O ouvir pressupõe atenção, pressupõe não julgamento, pressupõe interesse àquilo que a pessoa quer falar como desabafo. Ou seja, o sofrimento do outro deve ser acolhido por aquele que está ouvindo. E não oferecer soluções mágicas, conselhos de acordo com a vivência de quem ouve, chavões, enfim, é ouvir com empatia, colocar-se no lugar de quem está se abrindo, de quem está abrindo o coração, para que ele se sinta acolhido e continue a falar e reordenar aquilo que está trazendo um desconforto emocional e que faz com que ele precise de ajuda naquele momento. Como uma mensagem final, eu inicialmente gostaria de agradecer pelo contato com o CVV, no sentido de divulgar
o trabalho que o CVV faz de prevenção ao suicídio e apoio emocional. Gostaria também de cumprimentar também os seus alunos, participantes do projeto Nossos Olhares, que se envolvem nesta causa de prevenção ao suicídio. E, como eu disse, os índices de suicídio no mundo e também no Brasil são preocupantes. É, pois, nobre e merece os cumprimentos a iniciativa de vocês, alunos, de também contribuírem com a sociedade no sentido de fazer a prevenção do suicídio. Para finalizar, eu diria que todos nós passamos por momentos de tristeza, por momentos de alegria. É natural que em nossas vidas tenhamos momentos felizes, outros não tão felizes assim. Se você estiver passando por algum momento de dificuldade, procure ajuda. Procure ajuda com seus amigos, com seus familiares, enfim, com alguém de sua confiança. E se você não conseguir falar com alguém do seu círculo, procure o CVV através do telefone 188 ou através do nosso site cvv.org.br. Repito, se você estiver passando por dificuldade, tentou resolver a sua dificuldade, a dor só aumenta, procure ajuda. E quando quiser, 24 horas por dia, todos os dias da semana, não tem feriado, não tem sábado, não tem domingo, sempre o CVV estará à sua disposição. Ligue 188 e encontre apoio emocional. Você poderá falar com um voluntário da dor que tem na alma e esse voluntário irá ouvir com compreensão e respeito a dor que você está vivenciando. Muito obrigado. No cinema, o filme Yonlu abordou o tema, contando a história de Vinícius Gageiro, jovem músico que cometeu suicídio assistido na internet no ano de 2006. Protagonista do filme, o ator Thales Cabral, nos falou sobre como foi interpretar uma história tão forte como essa. Oi pessoal, alunos do projeto Nossos Olhares, Leanderson, todo mundo que participa desse projeto. Eu sou o Thales, sou ator e músico e fico muito contente com a iniciativa de vocês e estou feliz também de participar do projeto de alguma forma. Eu acho esse tema muito importante, é considerado um tabu, né, ainda hoje, nos dias de hoje. Então, acho que é muito, muito legal essa iniciativa de falar sobre esse tema que é o suicídio. Bom, a primeira pergunta é: Yonlu era um adolescente real e como foi para mim interpretá-lo sabendo da sua trajetória? Bom, para nós atores é sempre um desafio começar num projeto. Porque justamente no processo tem todo esse mistério, né, de como é o personagem e como esse personagem se comporta, como ele fala, como é esse corpo do personagem. Então tem essa busca por esse personagem, né, descobrir como ele é fisicamente, psicologicamente. Então é sempre um desafio começar qualquer projeto. E Yonlu, para mim, foi um desafio maior ainda, justamente por ser uma história real, um personagem que de fato existiu, e uma história que é triste, né, sobre esse garoto que tinha só 16 anos e se matou, e um garoto também que tinha um trabalho muito, muito consistente, né, artisticamente falando, e... Então foi um desafio maior ainda porque tinha um pouco essa responsabilidade, né, de fazer jus aquele menino, ao Vinícius, o trabalho dele, e também não tentar criar nenhum tipo de julgamento e até porque a gente ficava supondo várias coisas, mas a gente nunca vai saber o que de fato se passava na mente dele, né? Então foi um desafio vezes dois, assim, eu diria.
E também eu conheci a história antes do filme, então eu tinha um carinho já pelo trabalho dele, pelas músicas, eu me identificava bastante. Então eu fui com o coração muito aberto, assim, com muito respeito também pro filme, para contar essa história da melhor maneira possível e com muito, muito afeto e respeito mesmo, né, pela figura do Vinícius, do Yonglu. Segunda pergunta, sendo você alguém que utiliza bastante da ferramenta com seu trabalho, como vê a interação de Yonglu com a internet? O Yonglu, ele tinha uma relação forte com a internet, né? E isso tudo a gente está falando de 2006, então não é muito tempo, mas ao mesmo tempo na história da tecnologia e das redes sociais, da internet, isso é bastante tempo, né? Hoje em dia as coisas mudam de maneira muito rápida, é uma velocidade que às vezes a gente não consegue acompanhar, né, o desenvolvimento das coisas. Então a internet em 2006 era completamente diferente da internet que a gente está acostumado, né? A internet que a gente conhece hoje, como a gente se comporta. Então ele tinha uma relação com a internet que era... ele conseguia alcançar um certo público. Então era a maneira que ele tinha de divulgar o trabalho dele em fóruns, né? Salas de bate-papo. E pessoas do mundo inteiro, ele conversava com pessoas de diferentes cantos, assim, diferentes países, e que davam um feedback do trabalho dele. Então isso era bem positivo, que eu acho que era o que fazia ele seguir em frente, deixava ele bem motivado com o trabalho dele. Mas ao mesmo tempo tem essa história, o oposto disso, que era esse fórum que ele acessava quando ele estava bastante triste, assim, bastante nos momentos mais sensíveis, né? Vamos usar essa palavra. E ele recebia conselhos terríveis, os piores conselhos, né? De pessoas que anônimas, que ele nem conhecia, e que acabaram incentivando ele a cometer o ato de suicídio. Então isso tem um personagem no filme, que é o personagem do terapeuta, que ele tem uma fala muito importante, assim, no filme, porque ele diz que ao invés de um abraço, ele recebeu um empurrão, né? No momento que ele mais precisava de um abraço, ele recebeu um empurrão. Então isso foi um crime, né? Essas pessoas que incentivaram o suicídio. Então tem esses dois pesos, né, da internet, assim, de como a internet atuou na vida dele, né, na curta vida dele. Qual foi o feedback que recebeu dos espectadores? Desde que o filme lançou, a gente sempre recebeu muitas mensagens, assim. Eu sempre recebi muitas mensagens, longas mensagens, de adolescentes, jovens, dizendo que se identificavam de alguma maneira com a história e que já passaram ou passam por questões de depressão ou algumas crises de ansiedade e que acabavam se identificando de certa forma com o personagem. E mensagens muito emocionantes, assim, sabe? Eu acho que é um tema que deve ser discutido cada vez mais. A gente vê pouco desse tema na televisão, né? No cinema, principalmente. Então, foi muito interessante ver como as pessoas abraçaram o filme, porque é um assunto que é muito presente na nossa sociedade, né? O índice de suicídio, ele segue numa crescente. Então, casos estão acontecendo e a gente precisa falar sobre isso, né? A gente precisa trazer essa questão para debate, para justamente
começar a entender como é isso, o que, que deve ser feito, como pedir ajuda, onde pedir ajuda, né? Tem o centro, o CVV, o Centro de Valorização da Vida, tem os CAPs, que são os centros de apoio que existem em várias cidades do Brasil. Então, é importante a gente falar sobre isso para justamente trazer para debate, né? Para desenvolver isso. E eu acho que o filme teve uma carreira bem bonita nesse sentido, assim. Era um filme feito para jovens, para a família toda, né? Tinham muitos pais que mandavam mensagens também, dizendo que estavam bem emocionados e que o filme, né, tinha ajudado a abrir um pouco a cabeça. Mas, com os jovens, foi uma identificação imediata, assim. E a gente ficou bem feliz e orgulhoso com isso. E, bom, essa última pergunta: o que aprendeu vivência na história de Onlu para o cinema? Bom, eu sempre digo que eu cresci não só profissionalmente, com o filme, né? Por todos esses desafios. O filme é bilíngue, então tinham cenas em inglês, tinham cenas onde eu tocava violão ao vivo ali, tive que aprender as músicas dele, a tocar as músicas no violão. E além disso tudo, eu cresci pessoalmente, porque eu sempre pensava muito assim, quando eu entrava no set, não tinha como entrar no set e não pensar que aquilo de fato aconteceu, né? Então, a equipe toda tinha um carinho e um respeito muito grande pelo filme. A gente sabia que era algo realmente muito delicado que a gente estava abordando, trabalhando. Mas o que eu aprendi mesmo é que a gente precisa ter mais empatia. A gente precisa cuidar mais de quem está próximo, sabe? Dos nossos amigos, nossos familiares. Às vezes, tem alguém que está do nosso lado e a gente não faz a menor ideia do que está se passando com essa pessoa, das questões que ela enfrenta, né, das lutas que ela está enfrentando na vida e mentalmente. Então, o que eu aprendi é que a gente tem que ter um olhar mais carinhoso para todo mundo que está ao nosso redor, as pessoas que a gente conhece e as pessoas que a gente não conhece. Às vezes, uma coisa que você diz, uma frase, pode fazer toda a diferença para aquela pessoa, né, positiva ou negativamente. Então, o que eu aprendi é isso, que a gente precisa ter mais afeto, mais carinho e olhar mesmo para todo mundo, sabe? E é isso. Bom, espero que ajude e boa sorte no projeto. É isso, beijo. Olá, meu nome é Sara Sami, eu sou neuropsicóloga, trabalho no Instituto de Medicina e Psicologia Integradas em Brasília e venho falar de um assunto extremamente importante: suicídio. E hoje eu venho falar dos sinais de alerta. Quais são os sinais de alerta do indivíduo que pode estar ou está com uma ideação suicida? Pode ser comportamental, ou ele fica muito irritado, ou ele fica impulsivo, brigando por tudo, ou impaciente, perdendo o controle, ou até o contrário, muito apático, se escondendo das pessoas, evitando muitas vezes o convívio social com a família, com os amigos. Tem a questão alimentar, ou ele pode estar descontando muito na comida, ou ele pode estar comendo menos. Isso faz com que tenha um aumento, uma perda, né, de peso considerável em pouco tempo, muitas vezes. É importante também investigar o sono, se esse paciente está dormindo muito, está sempre reclamando de sonolência, passa a tarde inteira dormindo ou falta ao trabalho para dormir e sempre reclamando, queixando de muito sono, de baixa energia. Ou aquele paciente, aquele indivíduo que não dorme, que está sempre com insônia, demora muito a pegar no sono, se dorme, é aquele sono irregular, que acorda muito durante a noite, tem aquela sensação de sono não reparador, né? Acorda sempre cansado, né? O sono também é um marcador fisiológico importantíssimo de se avaliar. Temos os 4 Ds: a desesperança,
o desamparo, a depressão e o desespero. O que seria a desesperança? Aquela pessoa que está desesperançosa, acha que nada vai dar certo, que tudo que ela faz não funciona, ela só olha as coisas pelo lado negativo, é uma desesperança, né? A pessoa está desrealizada, ela não consegue ver realização em nada, né? O desamparo, ela se sente desamparada. Muitas vezes tem várias pessoas ao seu redor, mas ela não sente que está sendo amparada, ela não sente que a família está ali de fato, e sim de forma errática. Está ali por estar ali, mas não está ali amparando, protegendo, escutando. Então, é importante ficar atento a isso. Tem a questão da depressão. Será que esse paciente ele tem uma depressão? E a questão do desespero. A pessoa ela começa a se desesperar com facilidade. Meu Deus, e agora o que, é que eu vou fazer? Não tem saída para mim, né? E junto a isso vem as frases de alerta também. Quais seriam as fases de alerta? E agora, o que, é que eu vou fazer? Nada funciona. Ah, eu queria sumir. Eu queria morrer. Eu queria dormir e não acordar mais. Eu sou um peso para minha família. Eu seria muito melhor se eu não existisse. Seria um peso a menos. Eu dou muito trabalho, né? Então, assim, são frases de alerta. Juntamente com os 4Ds, mais alerta ainda. E como a família, os amigos podem, né, ajudar esse indivíduo? Primeiramente, o acolhimento, né? Um acolhimento com afeto. Você ouvir de forma mais passiva, não ficar rebatendo essa pessoa, mas ouvir, acolher, né, com amor, aceitação, sem preconceito, sem julgamentos, porque é do ser humano o julgamento de julgar, de querer aconselhar e dizer que não é assim, que vai, tudo vai passar, tudo vai ficar muito bom, que a vida é assim mesmo. Mesmo que isso possa até ser verdades, mas para o paciente, para esse indivíduo, é muito importante que essas frases não sejam ditas. Pelo contrário, você entenda, eu te entendo, eu vou te acolher, eu vou te amparar, né? Estamos juntos nessa, o que eu posso fazer para te ajudar, o que eu posso fazer para você ficar melhor, né? Perguntar se essa pessoa está bem, se ela está feliz, como é que está a vida dela, né? Então, a família, os amigos, a rede de apoio, ela serve como um amparo. E o amparo tem que ser feito de forma muito humanizada, né? E depois nós temos também uma questão muito importante, que é a questão de o que fazer quando essa pessoa já estiver apresentando esses sintomas, né? Da ideação suicida. É importante, claro, o acolhimento, você ficar atento, né? Você tá ali de forma íntegra para essa pessoa, mas acompanhá-la, encaminhá-la para um serviço de saúde. Um serviço de saúde especializado em saúde emocional, para um psicólogo, para um psiquiatra, para que ele faça um acompanhamento especializado. Mas também só acompanhamento especializado não é o suficiente. A família, os amigos, a rede de apoio precisa estar muito bem inserida nesse projeto, nesse trabalho. E eu queria agradecer ao grupo, né? Nossos Olhares, que é um grupo maravilhoso, que vem tratando de assuntos de extrema importância e relevância para a nossa saúde, né? A saúde nacional, mundial, que o suicídio, né? A Organização Mundial de Saúde diz aí que é a doença do século 21, de fato, cada vez crescendo, e eles abordam, né, o grupo Nossos Olhares, sempre abordando assuntos de muita pertinência, de muita relevância. E muito obrigada novamente por esse convite, tá? E ficamos por aqui.